vídeo aqui no canal e hoje a gente vai falar de varejo com a Um Arraso. Se você quer arrasar, já sabe aonde encontrar seus looks, né? A Um Arraso é uma loja especializada em moda evangélica online que manda para todo o Brasil e trabalha com várias marcas super legais do mercado. Então vamos começar com esse vestido, um vestido pink. Olha que maravilhoso, um fúcsia, né? Ele tem renda finalizando punhos. A cintura é bem marcada por conta do lastex que tem atrás. Olha o caimento desse vestido e a barra finalizada também com uma renda. Uma peça para você usar num culto, num jantar, para você congregar. Sabe aquele vestido lindo que você sabe que ele tá ali e você pode contar com ele? Eu vou deixar link para vocês no final do vídeo para vocês entrarem lá no site, já dar uma espiada, porque tem muita coisa bacana, ela tem algumas peças que são plus size e atende todo o Brasil. Então fica comigo nesse vídeo que eu tenho certeza que vocês vão amar. Vai para um vestido longo. Gente, olha que bacana esse vestido. Ele tem um toque de seda, então é aquela peça bem refinada. Manga mais over e ele vem mais ajustado até a costura. E depois vem essa parte mais over, fazendo aí todo esse glamour no vestido. Decote V, a cintura é marcada por um cinto que acompanha a peça. E ele vem em um shape mais retinho. Eu uso o tamanho 44 dessa marca, é a Caule. Olha que lindo que ficou no corpo. Esse vestido, gente, sucesso da coleção, viu? Então, você que tá amando, já entra no site. Assim que acabar esse vídeo, já garante a sua peça, porque com certeza você vai amar. Uma coleção incrível, um inverno aí, trazendo todo esse glamour. Ele tem zíper na lateral para você colocar, então é super fácil de colocar. E os botões também, ó, tá até abertinho esse aqui. Os botões também são funcionais. Então, você que gosta de botão funcional no busto, temos por aqui. E esfriou, o que, que você faz? Continua com o mesmo vestido e coloca um ted por cima. Olha esse ted, gente, quentinho. Ele é todo estruturado, com botões, se você quiser usar fechadinho. Ele tem bolso, tem que ter, né? Teste tem que ter bolso. Ele tem bolso, olha como fica lindo em cima de um vestido mais longo, em cima de vestido mais justo. O ted, ele é uma terceira peça, vamos dizer assim, né? Um casaco super funcional no inverno, porque ele te aquece e deixa você super quentinha, super elegante. É uma peça aí pra você usar muito. Verde, gente, uma cor aí que eu amo é o verde, né? Aqui a gente tem um tecido fluido, bem transparente, então ele acompanha aí um forrinho por baixo. Manga finalizada com punhos delicados. Olha esse punho, gente, olha a delicadeza dessa peça. A golinha também com esse frufru, pra dar aí todo o romantismo que a peça pede. Ela também vem com arias menores e um comprimento no joelho. Cinto que acompanha. E temos aquele vestido para você usar com escarpã, com uma bota também, uma meia mais grossa e uma botinha, vai ficar super bacana. Uma peça super versátil para você arrasar nesse inverno. Vamos falar agora de tricô com jeans. Olha que bacana, gente. Eu amo misturar, fazer monocromático. E aqui a gente tem um tricô de gola alta, olha que lindeza essa peça. Uma peça com trabalho, tá vendo? Ela tem uma trama diferenciada. E a saia mais ajustada, que ficou super legal, o cinto que acompanha. Olha que lindo esse look, também disponível na Um Arraso pra vocês. E pra gente finalizar com chave de ouro, esse provador fashion dá Um Arraso. Esse vestido, uma chemise, na verdade, botões frontais funcionais. É como se fosse um sobretudo, gente, mas você vai usar como vestido. Fica incrível com bota, com escarpã, com mocassim. Você pode aí variar o que você vai usar nos pés. Branco, né, um off-white, que é super elegante. Ele é um couro ecológico. Eu marquei a cintura com o cinto, trazendo um nozinho, mas você pode usar também sem o cinto, a faixa que vem, que acompanha.
Se você quiser colocar um cinto seu colorido também, você pode trazer um ponto de cor. Eu gosto assim, bem monocromático, inclusive trouxe nos pés também a tonalidade do vestido. Olha que lindo que ficou. E você que amou, vou deixar link para vocês comprarem as peças através da Um Arraso, que arrasa demais e manda para todo o Brasil. Espero que vocês tenham amado esse vídeo. Me contem nos comentários aqui de que cidade vocês estão assistindo, só para eu ter ideia aí e dar um oizinho para vocês no próximo vídeo. Um beijo, Deus abençoe e até o próximo vídeo. E eu quero mandar um beijo especial para três seguidoras, três telespectadoras aqui do canal que comentaram de onde estavam assistindo o vídeo que eu fiz. É a Dorinha de Paramirim. Dorinha, um beijo, querida. Deus abençoe, porque você é sempre muito assíduo aqui. E agora eu sei de onde você está falando. Vera Lúcia de Floripa, essa cidade maravilhosa. Vera, um beijo para você, querida. Também sempre assistindo aqui o canal e você deixou a sua cidade, por isso que eu tô te mandando um beijo pra Florianópolis também. E a Eva, de São José dos Pinhais, nós estivemos aí, Eva, em São José dos Pinhais, acho que umas duas vezes, na loja da... Kim Sabino. Kim, nossa, uma querida. A gente foi muito bem recepcionado aí por todos. Quem sabe a gente volta, né, e a gente se encontra. Então, um beijo pra você, Eva, um beijo pra São José dos Pinhais, que sempre abraça a gente aí, região metropolitana de Curitiba. Um beijo, e ó, você quer aparecer aqui, quer que eu comente seu nome, a sua cidade, é só comentar de onde você tá falando, que no próximo vídeo a gente coloca aí mais três pessoas, pra gente mandar um beijo especial, um beijo carinhoso, porque vocês fazem toda a diferença aqui no canal. E eu quero mostrar pra vocês essa placa eu ganhei já tem uns 3 anos, foi a placa de 100 mil inscritos. Então assim, essa placa é de vocês, né, por conta de vocês, a gente hoje tá com quase 300 mil inscritos, e pra gente poder chegar a 500 mil de inscritos, eu preciso só da sua ajuda, assistindo, se inscrevendo e compartilhando os meus vídeos para os seus amigos, para as suas amigas, para aquelas mulheres que você quer que sejam mais crentes chiques ainda. Então compartilhe os meus vídeos para que a gente consiga uma plaquinha dessa de 500 mil. Eu acho que de 500 mil não tem, né, Lia? É de 1 milhão, né? Ou tem de 500 mil? É, a dourada é 1 milhão, é de diamante. Então é a plaquinha de 500 mil que a gente vai agora correr atrás dela. A gente já tem a de 100, que não é minha, é nossa. E a de 500 mil, eu dependo de vocês, hein? Compartilhando, mandando para as amigas, a gente vai chegar, se Deus quiser e Deus ajudar, em 500 mil. Conto com vocês. Música.